Fala, my friends! Tudo bem com vocês? Caras, eu sou o Marshall, sejam bem-vindos de volta e bora atacar aquela intro monstruosa do Monster City aí, porque agora é reta final. Maninhos, like, se inscreve, compartilha. Rede social tá na descrição. Bora pro vídeo rapidaço, porque hoje eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vem comigo. Se liga aí que saiu o sorteio aqui das semifinais da UEFA Champions League. E como vocês podem ver aí, ó, Manchester City vai jogar contra o Tottenham e o Liverpool vai pegar o Real Madrid, cara. Se a gente passar do Tottenham, quem será que a gente vai pegar? Liverpool ou Real Madrid na final? Vamos ver agora se a gente vai passar do Tottenham ou não. Então é isso, rapaziada. O grande dia chegou. Se liga aí, eu vou jogar de alternativo e o Tottenham vai jogar de número 1. Manos, é o seguinte, cara. A gente vai jogar fora de casa, novamente. Primeiro jogo fora e a gente vai decidir em casa. Então, cara, tá todo mundo escaladinho aí, nosso time principal tá na tela. Lendários, 5 minutos, o tempo tá bom, semifinal da Champions, vamos City! Vamos classificar, vamos ter um bom resultado pra resolver a parada tranquilamente em casa. Festa bonita, estádio cheio pra esta semifinal de UEFA Champions League. Fica ligado aí pra ver o Tottenham enfrentando o Manchester City. Jogadores nos aquecimentos aí, rapaziada. Se liga aí, todo mundo aquecido e eu vou cortar aqui para não termos problema. Olha o Dele Alli ali, rapaziada. 0-0, rola a bola é do Tottenham. Vamos, City, vamos vencer. Olha o Cristiano Ronaldo mandando a bola por cima para o Paulo Dybala. Dominou de cabeça, pôs na frente e bateu. Aos 5 minutos, passando perto. Vem Tottenham, se liga, jogada, Alaba. Alaba, olha aí o Alaba, tirou, saiu fazendo a tabelinha com o Pogba, Dybala, tem De Bruyne no meio, tem Sterling mais em cima, a bola no Sterling, vai Sterling, invadiu, dominou, bateu, Loris manda para escanteio, se liga aí rapaziada, escanteio aqui para o Manchester City cobrar a bola no primeiro pau, Cristiano Ronaldo subiu mais alto que todo mundo, a bola bate na trave e sai, cara. E rapaziada, olha o Tottenham chegando, Martínez, tira a Alaba. Vamos, vamos, ai caramba, o Coutinho mandou a bola muito mal aqui pro Popô, que Bacidi B pegou, tá com o Eriksen agora, mano do céu. Isso, isso, Koulibaly tira, meu Deus, não, assim não, Donnarumma. Ah, mano, não acredito, velho. Nossa, gol do Khedira, rapaziada. A bola bateu no zagueiro e entrou, mano. Se liga, ó, eu roubei a bola sobrou. Aí agora, ó, eu fechei, a bola bateu nos dois zagueiros, cara. Bateu na Alaba, ó, se liga. Ó, bateu na Alaba e bateu no Koulibaly, mano. Bateu nos dois, senti a vibração no controle dos dois. Que golzinho cagado. 1-0 Tottenham, vamos atrás, City, vamos atrás. Olha, rapaziada, Cristiano Ronaldo tem a chance agora, mandou o bolão aqui pro Sterling, vai Dybala, vai pro meio Dybala. Isso, vai meu irmão, ah, não acredito que o Dybala perdeu esse gol, velho. ...2-0 pro Tottenham, cara, não é possível. O City apertando, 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 apertando. E eu tomo outro gol. E eu tomo o gol, se liga, ó, errei, agora foi erro meu mesmo, errei na marcação e ele ficou sozinho ali, ó. Dele Alli é embaçado, mano, embaçado, 2-0, 2-0 Tottenham. Final de primeiro tempo, rapaziada, 2-0 pro Tottenham, cara, que placar embaçado pro City, cara, que placar embaçado, 5 finalizações contra 4, cara. Mano, o time tá jogando bem, mano, o time tá jogando bem. Não dá pra se desesperar, não. Olha o Tottenham, rapaziada. Vem tocando, cruzamento. Boa, João Cancelo tira de lá. Vamos pro Pogba. Vamos pro Pogba. Isso, Dybala. CR7. Vamos, CR7. Isso, bolão. CR7. Toca.
Boa bola pro Dybala. Vai, Dybala. Agora faz, meu irmão. Faz, meu irmão. Faz, Dybala. Cara, vou colocar o Dybala aqui, que eu não vou tirar ele, que ele tá jogando bem. Vou tirar o Coutinho. Vou colocar o Bernardo Silva aqui no meio. E o Sané, rapaziada. Sanezito vai entrar lá no lugar do Sterling, que tá meio sumido, beleza? Bora lá. Vamos ver se a gente consegue pelo menos um gol, pra não ficar tão difícil de a gente resolver na volta. Olha o Bernardo Silva. De Bruyne. Boa. Pô, Pogba. Abriu. Vai, Dybala. É agora, Dybala. É agora, Dybala. É agora, Dybala. Pô, Pogba. Chegou, moleque. Boa. Boa, pô, Pogba. Cara, é isso que eu tô falando. A gente precisava muito desse gol. O City tá jogando demais, cara. O City tá jogando muita bola. A gente não pode sair daqui com um resultado tão negativo de 2-0, cara. Pô, Pogba. Boa bola. Boa bola. Olha aí. Nas costas da marcação, chegou na saída do goleiro. 2-1, molecada. 2-1. Olha o Tottenham chegando, rapaziada. Tem espaço pro cruzamento. A marcação chegou. Isso, boa. Boa, só marca. Ah, não. Errar esse passe na saída de bola não pode. Tem que tomar cuidado agora aqui. Vamos, vamos. Ai, o corte. Tira, tira, tira. Boa, Sérgio Ramos. Boa, Pogba. Mandou embaixo. Isso, vamos sair rápido, rapaziada. Bernardo Silva. Escanteio pro City, rapaziada. Vamos fazer aquela jogada. Cobrou curto. De Bruyne. Ajeitou. Tem o Davi Silva. Alaba. Pogba. Olha a bola. Vai sobrar. Ai, eu tinha tocado. Boa, Sané. Driblou. Vai, vai, vai. Gabriel Jesus não conseguiu pegar. Não conseguiu chegar na bola. Meu Deus. Olha o Tottenham chegando, rapaziada. Tocando. O Eriksen tentou fazer um golaço ali no Donnarumma. Donnarumma, pô. Donnarumma tá esperto. Não é assim, não. Boa bola, Bernardo Silva. Vamos, vamos. Isso. Vai, Gabriel Jesus. Vai, Gabriel Jesus. Na velocidade. Trouxe pro meio. Fez o corte. Achou o Paul Pogba. Paul Pogba fez a jogada. Achou o Gabriel Jesus. Virou, bateu. Empate aos 90 minutos. Meu Deus. Gente do céu. Isso é teste pra cardíaco, cara do céu. Você é louco. Eu vou tomar uma água aqui que eu quase morri, velho. Olha a jogada do Paul Pogba, achou o Gabriel Jesus, girou, bateu, podia ter tocado pro Sané. Mas você é louco, velho, você é louco, meu irmão. Nossa senhora, cara, tá lá, tá tudo igual. Tá tudo igual pro City aqui, rapaziada, 2-2 aos 90 minutos, Gabriel Jesus. Resolveu a situação horrorosa em que o City se meteu aqui nesse jogo. E é final de partida, molecada. 2-2, excelente resultado pra gente devolver em casa. Agora a gente vai resolver em casa essa parada, meu irmão. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Se liga, 9 finalizações contra 5. 46% de posse de bola pro City, 54% pro Tottenham. Que jogão, cara, que jogão. Pô, Pogba, você... Puta, eu te amo, cara. Se liga aí, molecada, CR7 com tendinite, vai ficar fora por 7 dias e não vai jogar o jogo de volta. Agora para a partida em casa, jogo de volta, eu vou de uniforme número 1 e os caras vão aí de uniforme alternativo, que é para não haver nenhuma confusão. Mano, lendário, 5 minutos, o tempo tá bom, agregado de 2-2, eu não aguento outro jogo igual aquele, cara. Laporte tá no lugar do Koulibaly porque ele tá menos cansado, porque o Koulibaly tá esgotado, beleza? Então, seja o que Deus quiser, vamos vencer e vamos classificar pra final. Vamos cortar tudo aqui já, rapaziada, por causa da musiquinha que vocês estão ligados. Gabriel Jesus tá ali no lugar do CR7, que está com tendinite. Vai rolar a bola 0-0. Vamos, City! Olha aí, rapaziada, o Tottenham vem chegando. Bola na área, tira, tira. Boa, Donnarumma. Tira. Ai, ai, ai. Ah, não, mano. Não acredito eu tomar esse gol besta, mano. Puta, de novo, cara. O primeiro gol dos caras é um gol ridículo. O primeiro gol no jogo de ida bateu nos meus dois zagueiros. Agora o goleiro saiu bem, ó. De Bruyne subiu mal. Olha aí, cara. De que adiantou o cara tá lá, mano? Você é louco. 1-0 Tottenham, mano. Vamos correr atrás do prejuízo de novo, cara. Gente do céu, vou ter um infarto aqui, velho. Olha o Pogba chegando, rapaziada. Tem espaço, partiu, bateu. Tá lá! Tá lá! Isso que é gol, Tottenham, é assim que faz gol, mano. Não é esse bate e rebate não, irmão. Boa, Paul Pogba. Paul Pogba é o nome da semifinal, hein, rapaziada. É o nome dessa semifinal aqui. É Paul Pogba, mano. Se liga, que golaço, gente do céu. Olha, dominou, bateu bonito. Alto, forte, indefensável.
com o Pogba. 3x3 no agregado, 1x1. Que jogo, mano. Que jogo. Olha a bola no Eriksen, se liga, não dá espaço. Boa, Donnarumma, monstro. Buscou Dybala para fazer a tabela. Passou, recebeu, fez o corte, tocou no meio, Coutinho. Loris fica com ela. Se liga, rapaziada, Dele Alli com ela. Ah, não, sobrou. Ah, não acredito, velho. Tentou a jogada, conseguiu sair. Cara, eu tenho que roubar a bola 53 vezes. Meu Deus, é um tal de rouba a bola não fica no pé. Rouba a bola, o cara pega. Rouba a bola, o cara pega. Puta merda, mano. Vem City, rapaziada. Coutinho, se liga. Dybala, Sterling, achou. Ai, cara, eu tentei tirar pra bater, não deu. Final de primeiro tempo, rapaziada. A gente vai perdendo aqui por 2x1, cara. Meu, que jogo, que semifinal é essa, mano? Que semifinal é essa? 4x3 pros caras no agregado. Eu vou, dessa vez eu vou fazer diferente. Eu vou deixar... Cara, e agora, velho? Eu vou tirar o Couto, vou colocar o Sané. Vou colocar o Bernardo Silva. No lugar do Sterling, vou colocar... Opa, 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 não é isso não. Vou colocar ali e o... Aí, ó. E o Dybala ali na outra ponta, beleza? É isso, rapaziada. Vai ser isso, mano. Por enquanto vai ser isso. Vambora, vambora. Bora lá, bora lá, bora lá. Olha a bola, rapaziada. É agora, vamos. Bernardo Silva acertou o passe. Gabriel Jesus invadiu. Gabriel Jesus errou. Olha o De Bruyne, rapaziada. Bola pro Gabriel Jesus. Vamos, Gabriel Jesus. Vamos, meu irmão. Fez o corte. Trouxe pro meio. A bola vai sobrar. Dybala bateu primeiro. Nossa senhora, mano do céu. Olha aí, rapaziada. Quem sabe agora? Quem sabe agora? Se liga. Bola aqui. O Pogba. Sané. Conseguiu o domínio. Ah, bateu fraquinho, mano. Olha o Dybala, rapaziada. Bola com o Gabriel Jesus. Ele conseguiu sair da marcação. Achou bem o Davi. Nossa, o Bernardo Silva. Vai alguém. Vai, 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 vai. Pelo amor de Deus. Vem City, rapaziada. Pode ser. Pode ser. Pô, Pogba. Achou o Sané. Vamos, Sané. Vai, Sané. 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 Que semifinal, meus amigos. Meus amigos, que semifinal é essa? Eu juro, eu queria fazer num vídeo só a semifinal e a final, mas não vou ter coração pra isso não, cara. Que isso, mano, que isso, velho, pelo amor de Deus, se você não compartilhar esse vídeo, mano, você não gosta de modo carreira, meu irmão. Você não gosta de modo carreira se você não compartilhar esse vídeo aqui. Mano, pelo menos uns 3 amigos de cada um aí vocês têm que trazer pra assistir essa semifinal aqui. Que isso, mano, que isso, que jogo. Que semifinal é essa, cara? Olha a bola, rapaziada. City vem chegando. Gabriel Jesus! Gabriel Jesus! De fora da área faz aqui o gol do City. O gol da virada! 85 minutos de jogo. Ah, não, cara. Que isso? Que é isso, rapaziada? Se liga, a bola do Bernardo Silva. Gabriel Jesus bateu de primeira, meu Deus. Tá faltando fôlego, velho. Tá faltando fôlego, tá faltando voz. No cantinho do goleiro Loris. 3x2. Meu Deus. 90 minutos, rapaziada. A classificação tá no City. Classificação tá do City. Vamos tomar cuidado. Vamos tomar cuidado, De Bruyne, isso, toca a bola, City, olha aí, olha aí, olha lá no meio, é pra matar o jogo, é pra matar, classificado! Classificados para a final, Manchester City numa final maravilhosa, numa final espetacular! Volto a dizer, compartilha isso, meus amigos do céu. O que que é isso, meu irmão? Olha, meu Deus, tá um calor muito louco aqui, velho. Tá lá a classificação pra final, mano. Manchester City tá na final, rapaziada. Não dá mais tempo pro Tottenham. Não dá mais tempo. Ergue o braço. Termina a partida, Manchester City na final, rapaziada, Manchester City na final, numa semifinal
Espetacular, cara. Eu acho que foi a semifinal de Champions mais cabulosa que já tivemos aqui no canal, velho. Se liga que jogão, mano. 9 finalizações pro City, 6 pro Tottenham, cara. 58% de posse de bola do Tottenham, 42 do City. Mano, que jogo. Gabriel Jesus, Jesus. Você é o cara, velho. Você é o cara. Nome dessa final também, Paul Pogba, hein, cara? Paul Pogba fez coisas impressionantes nessa final. Semifinal. E olha aí, rapaziada, Manchester City e Real Madrid vão disputar aí a final da UEFA Champions League do nosso modo carreira. E você, o que que você acha? Vai dar City ou vai dar Real Madrid? Manchester City mostrou que veio. Manchester City mostrou que veio 6-4 num jogo maravilhoso. Em dois jogos maravilhosos, vamos dizer assim, né? Muito melhor assim, dois jogos maravilhosos pro City. Então eu quero saber de você, você já compartilhou esse vídeo? Deixa aí no comentário, Marshall, eu compartilhei. Mano, eu vou terminar o vídeo por aqui porque eu não tenho coração pra final. Espero muito que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. Grande abraço. Tchau.